Brasileiro, ó, seguinte, acabei de gravar um vídeo aí da HP DeskJet 3050, ficou top o vídeo, ficou top, vou postar pra vocês, tá? E essa aqui, gente, ó, eu quero compartilhar com vocês o defeito dessa máquina, bem interessante o defeitinho dessa máquina, quero compartilhar com vocês, que é muito interessante, presta atenção. Ó o barulho! Gente, ouviu o barulho? Defeitinho da máquina do cliente aí. Deu pane geral? Tá, vamos lá. Então vamos fazer o seguinte, gente. Primeira coisa. Vou tirar o toner e descobrir o defeito dessa máquina. Gente, o barulho tá bem ensurdecedor. Eu não sei o que é, mas vamos descobrir. Tá, gente, já descobri o que é. Gente, falar a verdade, eu nunca vi esse defeito aqui não. Mas vou compartilhar com vocês, tá? Vou tentar então. Gente do céu. Tá, vamos lá. Seguinte. O barulhão tá aí, vocês já escutaram comigo. O toner tá perfeito, tá aqui, ó, em perfeito estado, tudo certinho. Não tem nada de errado com o toner. Tá, essa impressão que o cliente trouxe aí e falou pra mim, arruma. Simplesmente ele falou, arruma, tá? Então o que eu vou fazer? Vou começar então da seguinte forma. Tá, peraí, gente, peraí que essa impressora laser, HP LaserJet P1102W, tá? Quero arrumar ela aqui o quanto antes pra ficar perfeito, tá? E vou mostrar pra vocês o que foi que houve, tá? Vou tirar então primeiro a parte dianteira da máquina, tá? Que é pra vocês acompanhar comigo aí, tá, gente? Vídeo top, espero que vocês gostem do vídeo. Tô fazendo com muita dedicação pra vocês, tá? Tirei a tampa aqui frontal. Vou então desparafusar primeiramente os parafusos das laterais. Eu quero desmontar as laterais, tá? E eu vou mostrar pra vocês o defeito, tá, gente? Vamos lá! É o Jefferson Cartucho Informática gravando mais um vídeo pra vocês, tá? No mundo das impressoras aí, tá? Vamos lá! HP LaserJet 1102, barulhão ensurdecedor, tá? Aí, pra vocês acompanhar comigo. Vamos lá! Ó! Vou tirar então aqui a lateral, primeira coisa já tirei. Tá, vou ver o solenoide também desse cliente aqui, pra ficar 100%, tá, gente? Vou tirar essa outra lateral, senão eu não tenho acesso à parte de baixo, tá? Ah, gente, esse painelzinho aqui, eu gosto de estar sempre tirando ele, pra gente evitar de quebrar, tá? Porque na hora de tirar aqui, é chatinho, tá? Então eu tiro o painelzinho, acho que deu pra vocês acompanhar, forcei com a chavinha que ele pulou pra fora, pra não estar quebrando esse painel, tá? Vamos lá, aqui tem uma trava aqui em cima e aqui embaixo são duas travas, uma aqui e outra aqui, beleza? Saiu a outra parte, tá, beleza, gente, essa máquina, se eu não me engano, eu já fiz manutenção do fusor dela, tá? A engrenagem tá pulando legal dessa maquininha, então beleza, aqui, gente, é o seguinte, vou tirar o separador de papel, que é a primeira coisa que eu vou fazer. Ah, gente, olha o defeito aqui, ó. Já achei o defeito. Já achei o defeito, meu povo brasileiro. Olha aqui, ó. Gente, o tracionador de papel, ele soltou, tá? Quebrou a haste lateral aqui, ó. E soltou no lugar correto, tá? O cliente falou que não quer fazer mais nada nessa máquina, gente. Somente arrumar o que tá quebrado. Tá? E vamos lá. Isso aqui é a cabeça, né? Do tracionador de papel ali, quebrou.
e saiu fora ali e acabou engarranchando lá dentro da máquina, não dá para saber o que é. Então a gente já deu um grau aqui, já resolveu e vamos fazer a montagem então dessa máquina. Um problema simples, tá? Que dá para resolver rapidamente, tá? Qualquer pessoa com um pouco de noção técnica que possa desmontar a máquina para ver o que está acontecendo vai conseguir fazer, tá bom? E é isso aí. Vou fazer o seguinte, então eu tenho esse tracionador novo, vou trocar, tá? Eu tenho ele aqui, ó, novinho, tá? Vou trocar e vou colocar aí pra vocês, tá? Esse aqui, gente, tá até quebrado. Eu não vou fazer questão de guardar esse aqui quebrado, vou jogar fora, tá? Vou então trocar aqui, vou limpar com limpa-borracha bem limpinho. Deixa eu ver se eu consigo usar o mesmo algodão. Não vou conseguir usar. Eu vou pegar um algodão com limpa-borracha e vou estar limpando esse tracionador de papel para colocar no lugar, tá, gente? Vamos lá. Gente, então vou fazer o seguinte. Vou limpar então aqui com o algodão o tracionador antes de estar fazendo qualquer outra coisa, tá? Vamos lá, meu povo brasileiro, vem comigo, Brasil, que vai dar bom. Beleza, gente, limpei bem limpinho. Vou colocar então aqui o tracionador de papel no lugar. E é isso aí, gente. Era só o barulho que o cliente estava incomodado. Vou trocar então o tracionador. Vou limpar o separador também, que já está aqui no jeito. Secar ele. Colocar ele aqui de volta. Ah, gente, tem mais um detalhe. O solenoide também não tá legal. Então vamos fazer também o reparo do solenoide, tá? Também o reparo do solenoide. O parafuso de baixo aqui, ele tem a rosca maior, então ele é diferenciado aí, tá, gente? Então vamos lá. Beleza, ó, parafuso da rosca maior colocado no lugar, tá? E aqui eu vou fazer o desmonte desse solenoide aqui e vou trocar a espuma dele ali, tá, gente? O amortecedor. Ele tá segurando um pouquinho. Vou fazer um serviço bem feitinho, tá? E esse aqui também não tava na nossa programação, né? Era só resolver o barulho pro cliente, tá? E vamos então aqui aproveitar e fazer a manutenção desse solenoide aqui para esse cliente, tá, gente? Isso aqui entra de cortesia, tá? Troquei o tracionador, vai entrar de cortesia isso aqui, porque, gente, não tem como você, como técnico, tá? Passar um orçamento e encontrar pequenas barreiras como essa, que vai prejudicar, por exemplo, vai dar uma garantia, vai dar um problema maior depois, e você não consertar. Tá, gente? Então, vamos fazer bem feito o trabalho. Qualquer tipo de trabalho, gente, que você venha fazer, faça bem feito, faça com amor, com carinho. Eu tenho o costume de falar aqui pro pessoal o seguinte: tem que fazer como se fosse fazer pra mim mesmo, entendeu? Um negócio bem feito, com qualidade, tá, gente? Vamos lá. Gente, é o Jefferson Cartucho Informática, Avenida Barbacena, número 506, trazendo esses vídeos pra vocês, tá? Aqui eu tenho já uma espuminha amortecedora, tá? Que eu vou colocar no lugar da espuma que tava lá, tá? Eu tenho aqui, gente, isso aqui é uma espuminha com dupla face, bem topzinha mesmo, que vai ficar legal aqui, beleza? E vamos lá então, ó. Aqui o que eu tô fazendo? Tô fazendo a manutenção do solenoide, tá certo? Cortei um pedacinho bem pequenininho e vou estar colocando aqui pra vocês acompanhar comigo, tá? Então o que a gente fez? A gente trocou o picape, né? Picape roller, que é o famoso tracionador de papel. E vamos trocar também, fazer aqui a manutenção do solenoide, tá? Beleza, gente.
Serviço concluído aqui do solenoide. Colei aqui então, ó, a espuminha, tá? Com dupla face. E vou pegar aqui agora a mola do solenoide, tá? O parafuso do solenoide tá aqui do meu lado. Já já nós vamos parafusar ele aqui no lugar. Isso aqui, gente, com alicatinho de bico fino. Eu consigo pegar essa mola aqui com qualidade, tá, gente? Com qualidade. Vamos lá. Gente, parafusei. Ficou top. Tá? A qualidade do solenoide agora tá 100%. Dificilmente essa máquina vai dar problema aqui. Questão de ano, tá, gente? Vai trabalhar ano aí sem problema do solenoide. Beleza? Uns 2, 3 anos talvez. Beleza, serviço concluído. O que nós vamos fazer agora? Colocar a tampa no lugar aqui. A tampa... Não, perdão, gente. Perdão, primeiro é as laterais, depois a tampa. Calma, meu povo. Calma, meu povo. Vamos lá. Gente, igual eu falei em outros vídeos aí, todo mundo tem o direito de errar, tá bom, gente? Mas tem que corrigir o erro a tempo. Dá pra montar a máquina errada e depois desmontar tudo de novo. Prestar atenção. Acontece comigo, acontece muitas vezes. Mas igual eu falo, tem que prestar atenção. Tá, agora vamos vir com o painel aqui. Vamos vir com o painel. Primeira coisa, eu vou colocar o direcionador das lâmpadas de LED que vem da placa lógica, tá? O botão de Wi-Fi, o botão de cancelar, tá? E aqui também a tampinha, né? Do painel aqui que tem os desenhos e faz o design da máquina ficar mais bonito. Já encaixei. Beleza, gente. Agora a tampa, tá? Frontal. E aqui o parafuso, gente. Lateral. Eu já vou parafusar que eu sei que deu certo, tá, gente? Essa máquina teve comigo mais ou menos uns 6 meses atrás. E eu fiz a manutenção do fusor, tá, gente? Então eu só tô corrigindo aqui o tracionador de papel que acabou quebrando e provavelmente colocaram alguma coisa aí dentro, não sei o que aconteceu, tá? E aproveitei e fiz um solenoide pra ele de cortesia, tá? Vai ficar bem legalzinho, tá, gente? Passar um paninho, tirar a poeira. Beleza, gente. Maquininha pronta. Vou colocar aqui o toner no lugar. Fechar a tampa. Colocar o cabo de energia. Cabo USB. E vamos fazer um teste aí, meu povo brasileiro. Vamos fazer um teste. Já vou ligar aqui, ó, que o barulho acabou. Aí, ó. Barulho perfeito, gente. Barulho perfeito. 100% tá essa maquininha aqui. Tá funcionando 100%. Vamos lá, gente, ó. Aqui vou colocar o cabo de energia, o cabo USB já coloquei. Ela já funcionou direto, sem dar problema nenhum, tá? Vamos lá. Já instalou a máquina, boa notícia. E vou pedir um teste aqui que já tá aberto. (1102) tá aqui. 3 páginas de teste, já vou testar então. Tá aí, gente, ó. Maquininha 100% funcionando. Mais um vidinho básico, uma dica de ouro aí pra vocês, beleza? Tá aqui, gente, o teste, ó. Gente, isso é um teste colorido que tá aberto ali na máquina. Espero que vocês entendam que a folha tá um pouquinho suja, tá? Mas ficou 100%, gente. Tá aí, ó. Dica de ouro pra vocês. 100% funcionando.
Jefferson Cartucho Informática e Papelaria, esse é o teste. E a maquininha ficou nota 1000, cliente satisfeito, tá certo? E é isso aí, gente, mais um vídeo pra vocês. Espero que vocês gostem. O grupo de técnico na descrição do WhatsApp. Se você quiser participar, pode ficar à vontade, tá o link lá para você participar do nosso grupo, tá? Então, impressora HP LaserJet P1102W com barulho muito alto, tá? E também fizemos o reparo do solenoide aí com vocês aí, beleza? Gente, é isso aí. Jefferson Cartucho Informática, Barbacena, aqui é de 6. Obrigado mesmo, até o próximo vídeo e valeu!